Boa noite, galera, beleza? Como vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, de boa. Tô daquele jeito, tipo, no pique da faculdade. Tô indo dar um rolê ali na porta da faculdade. Fico lá ali no par do Pisa, mano. Que é uma faculdadezinha que fumega. E depois eu vou lá pra outra, pra onde fio. Eu estudo na Unopar também, galera, só que em outra, tá ligado? Tô com a nova na garupa aqui, já quase voou, tá ligado? Segurante. Essa aí eu não posso falar o nome, nem que seja por decreto nacional, tá ligado? Dezembro tem show do Hungria aqui em Londrina Open Bar, eu estarei lá. O link do evento tá aí na descrição do vídeo, rapaziada. Acessa lá e confirma a presença pra dar aquela moral, tá ligado? E vamos que vamos. Deixa o like. É tudo nosso. Deus do comando. Seus loucos da cabeça. Nossa senhora, mano. Essa moto anda causando, tá ligado? Do bagulho que é subir, tá ligado? Ó, a mina tá em choque aqui, tá segurando as mãozinhas. Ai, caralho! Será que tá pau o bagulho, mano? Será que o povo tá aí? Será que não chegou cedo ou não chegou tarde? É 10h22, mano, da noite? Eu não sei. A aula acaba 10. Tá ligado? O horário é pra acabar às 10h30, mas nunca acaba o ponto de ônibus. Geral, fiquei em choque no ponto, tio. Olha o olhar das minas. As minas não perdoam, nem com garupa. Nem com garupa se perdoam. Olha, ali ainda tem um barzinho ali que direto é o fluxo, parceiro. Olha as minas que estão no moto. Só pagando, XJ1, né, moleque? A novinha aqui ainda atrás entra em choque, falando. Não entendi nada, mano. E bagulho aqui, rapaziada. Compartir, tá ligado? E passar no outro rolê. Essa tá começando. Lá pra... Você é louco, mano. Por isso que não é perto de documento. Se não soltar a mão do acelerador, nós vira, mano. Ideia que essa é uma moto muito potente. Hayabusa passa mal. Não, ainda tá com garupa ainda. As minas gostam. As minas gostam, grau na garupa. Fica louco. Ainda mais um chatão bonito desse, mano. Nossa senhora, olha a fumaça, olha a poluição, gente. E o meio ambiente, parceiro? Toma um corte pra respeitar o meio ambiente. Você tinha que... não podia estar essa fumaça. Toma um corte por isso. É a penalização básica, né, mano? Não mata ninguém, tá ligado? Ele não perdeu dinheiro por isso, ele só tomou um corte. Ai! Nossa! Segura, meu. O bagulho quase rampou aqui, tio. Nossa, ideia que, mano, que tô andando de Todayzinha já tem uns 4 dias, cuzão. Não, desde segunda de Todayzinha. É que você pega XJ, irmão. XJ, isso aqui, ó. Ó, ó. Tá ligado? Bagulho aqui, mano. Que é foda, moleque. Você acelera o bagulho e vem, mano. Você acelera o bagulho e vem. Mas vem com força, tá ligado? Ali na frente tem radar, mano. Então
tem que ir de boa ali na frente. Ali na frente eu tenho que ir de boa, porque senão nós vai tomar uma multa. Mano, não esquece de seguir nas redes sociais aí, tá na descrição do vídeo. Quem quiser comprar uma camiseta do meu canal, o link tá na descrição do vídeo também. É R$35, a camiseta é foda. Tem um coelhão na frente e tá escrito o canal atrás. É muito nervosa a camiseta. As minas madeira pro bagulho. Agora o radar é lá na outra frente. É lá ou não? É lá. Radar é logo à frente, rapaziada. Eu quase não passo aqui, mano. Então tem que tomar cuidado, senão nós mete 200 km por hora na moto. E passa no radar 200 km por hora na moto. Daí fodeu. Depois do radar, tá ligado que não tem. Depois do radar, tá ligado que não tem. Lá, radar é lá. Chão, com mutation, chão, só os mutation, multa, olha, parece o Big Brother Brasil. Delegacia, moleque? Quem mora em Londrina tá ligado que final da 10 de dezembro liga bastante coisa. Eu sou rapidão. Será que faculdade vai ter fluxo? Ou não? O povo parece que tá meio devagar, né, mano? Final do ano, pá. Eu faço faculdade também, rapaziada, mas eu não vou todo dia. Tá ligado? Porque só falta duas matérias pra mim, é tipo matéria que eu fiquei reprovado. Mas na verdade não é, porque eu estudava em outra faculdade e eu transferi. Daí nessa que eu transferi, mano, ficou matéria que eu não precisei fazer na hora que eu transferi, ficou pro final. Daí eu tenho que terminar pra me pegar o diploma, tá ligado? Só isso. Louco, né? Olha ele na van ali, mano. Nossa, é isso aí, mano. Que monstro. Não dá pra ver nada aí. Vocês viram? Moleque do céu. Nossa, mano, tá quente, mano. Nossa, tá quente, mano. Só não tá mais quente que a vontade de beijar a boca daquelas minas, tá ligado? Aquelas minas gatas, né? Vendo o rolê. Mas de resto, é a nossa vontade quente de beijar contra o coração, vontade de fazer frio dela. Bota que é essa aí, rapaziada. Vai escutar o barulho do xijotão, né? Vamos lá. Anda aí, tona, mano. Essa aí anda, pô. Essa aí anda pra caralho, essa motoca aí. Tchau, motoca do mano da papão. Quase caminhou pro outro lado da garupa da moto, tio. É, mano, engarupado o bagulho é embaçado. Tá ligado? E escapou um estralando, bum, mandando fogo pra todo lado. Monstrão. Moto louca do caralho, mano. Não enjoo dessa moto, rapaziada. Zero mesmo, mano. Eu não enjoo da minha XJ, mano. Tá ligado? Acho que eu quero ter pro resto da vida essa porra, mano. Acho que nunca vou vender. Vou passar ali, mano. E tá rolando na faculdade Unifil. Unifil, Londrina. Bolo louco. Ah.
entra numa balada, vai tomar um corte, que eu tô... Nossa, Deus abençoe o povo que vai entrar nesse ônibus. Olha o tanto de mulher bonita nessa porra. Caralho, cuzão. Nossa senhora. Que tem mulher gata, hein, tio. O mano lá veio uma moto que já ficou em choque. Já acelera do outro lado, acelera daqui, fica acelera de lá, acelera daqui. Mas fica acelerando. É, mano, fica acelerando e causa pânico, tá ligado? Beleza? Vamos! Causando na esquina, rapaziada. Se nós não roubar a atenção dos meninos ali, nós não ganhamos o rolê, né? Motoca tá muito agressiva, mano. Tem que ser mais calma, motoca. Até aqui tá mais, deu mais bom que o rolê que nós foi no começo. E nós passamos aqui, ó, um carro usando mais com o carro do churros. Os carros do churros que tem aqui do lado da faculdade vai vir querer que nós saia daqui, porque nós tá filmando o negócio deles. E aí tá mais ou menos também. Nós vamos ver ali. Vamos ver essa ruazinha aqui. Olha ali, mano. Olha. Caralho, que coisa é esse, mano? Tudo da mina é da hora. Nós tem um master, tipo. Você é louco? Você é louco, Zão? Nossa senhora! Passou no bagulho ali que a moto veio vrum pra baixo. E é, rapaziada, vamos quebrar aqui, vamos passar nessa rua paralela aqui pra nós terminar o vídeo lá do outro rolê, mano. Isso, Sovral, na diagonal. A novinha pirou, senta no meu. Tem um barzinho ali na outra, mano. O que é esse aqui, mano? Olha que barzinho da hora. Parece o mundo Harry Potter. Nossa senhora! Pra que causar pânico desse jeito? Por que você faz isso, moleque? Moleque louco do caralho. Porra, tio. Para de causar pânico de moto. É, rapaziada, se não for pra causar, nem sair de casa. É verdade, mano. Aqui nesse barzinho aqui, mano. De dia, final de semana, mano. Dá um bagulho louco aí, mano. Ferrari aí, estaciona, as Porsche, os bagulhos é um nervoso, mano. Daquele jeito também, acabou. Aqui nós chegou um pouco mais tarde, galera. Do próximo, eu vou começar direto aqui, mano. O próximo rolê, porta da faculdade, tá ligado? Vou começar direto nessa faculdade, mano. Aí depois nós vai descobrindo as faculdades de Londrina aí, mano. Porque tem as outras faculdades, mano. Foda acertar os horários de pico, tá ligado? Mano, pra quem não sabe, eu tenho um segundo canal, tá? É, ele tá na descrição do vídeo aí, rapaziada. Se você quiser acessar ele pra nós. Mano, o bagulho esquentou, hein, mano. Minha perna tá derretendo, viado. Seguinte, rapaziada. Vamos acelerar aqui nesse sinaleiro aqui agora. Vamos vazar lá pro centro. Vazar lá pro centro, mano. Acho que eu vou comer um lanche. É, comer um lanche. Um lanche, tomar uma coca gelada, coisa de gordo, tá ligado? Só pro povo endoidar mesmo, capacete. Tu vê isso e fala, meu Deus, que cara louco. O povo vendo aí falando sozinho também, fala, meu Deus, que cara louco. Não sabe de nada. Eu vou terminar o vídeo por aqui, mano. Muito obrigado a todo mundo que tá aí acompanhando. Se você é novo, se inscreve no canal. E muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu, rapaziada, fui!